Bom dia, pessoal. Aqui quem está falando é o Alexandre, do estado de Minas Gerais, cidade de Birité, Mineirinho. Hoje eu vou mostrar para vocês aqueles especialmente escrito aí para o canal do Chico Abelha, que é meu parceiro. É aquela galinha caipira feita no fogãozinho de lenha na panela de pedra e ensopada com batata. É isso aí. Galinha caipira na panela de pedra ensopada com batata. Beleza? Panelinha de pedra já tá no jeito. Tá vendo essa gordurinha aqui? De porco, que eu falei com vocês que eu utilizo, né? A brasa tá ok. Olha aqui o que que tem novamente. Uma galinha caipira, você viu aí. Já piquei ela toda higienizada. Tá vendo? Aí, ó. Esse é no Alexandre, mas se eu falasse, não, Alexandre, você gosta de galinha. Galinha caipira demais. Gosto mesmo. Isso aqui que é qualidade de vida. Essa gordurinha aqui, tá vendo ela aqui, ó? Isso dá um sabor, isso é uma sustância. Ó, vou falar com vocês, tá? Só que essa aqui é pequenininha, tá vendo? Pra vocês verem aí, ó. Mas vai dar. Só que eu não vou fazer ela com arroz, não. Não vai ser galinhada no arroz, não. Vai ser galinhada com caldo. Beleza? Com caldo, ó. Vou dar uma galinhazinha pro almoço, né? Gordurinha de porco, eu falei com vocês que eu utilizo aqui, ó. E aqui é temperinho, né? Sagrado aqui, ó. Que eu mesmo faço, né? Aí eu vou mostrar pra vocês aqui como é que vai estar o nosso passo a passo aí do nosso almoço. Beleza? Não esquece não, hein, gente. Assistir o vídeo até o final. Dá o seu like, compartilhar, comentar. Tá ok? Eu mostro pra vocês aí o almoço aí do canal do Cantinho do Alexandre. Aí, ó. Esse barulhinho aqui, eu não posso deixar de mostrar pra vocês, não. Pra vocês escutarem do alho fritando, tá vendo? Maravilha. Aí aqui agora eu vou colocar um pouquinho de urucum, que é o corante, que todo mundo conhece, né? E vou colocar um pouquinho de açafrão, tá ok? Pra mim refogar a nossa galinha caipira aí, ó. Beleza? Aí, pessoal, olha o franguinho caipira, olha o barulhinho, ó. Ei, menino, coisa boa, só. Aí, ó, aqui do lado aqui o feijãozinho aí vai cozinhar agora. Vou mostrar pra vocês uma técnica que eu uso. Esse feijãozinho aqui não é de muita boa qualidade, não, sabe? Mas pra ele ficar marronzinho, ficar uma corzinha bacana quando tiver cozido, vou mostrar pra vocês uma técnica. Vocês veem o que eu faço pra ele ficar com uma cor bacana. Beleza? Aqui pra vocês verem, ó. Vendo aqui, ó. Meia colherzinha de sopa de colorau, que é o famoso urucum. Põe na água. Beleza? Aí não quer cozinhar. Vou mostrar pra vocês a cor dele, como é que ele fica. Uma corzinha bacana. E a galinha caipira tá aqui, ó. Olha, você vê que maravilha, ó. Aê, isso é bom demais, na panela de pedra aí. Vendo? Feijãozinho, vai cozinhar. Galinhazinha, até na hora que ela estiver ficando pronta, feijãozinho já cozinhou também. Então, voltando aí pra vocês verem aí, ó. Olha como é que tá o barulhinho fritando, ó. Franguinho fritou, ó. Vendo? Agora eu vou colocar na água pra ele, né? E amaciando, né? Já fritou bem, tá vendo? Eu gosto que dá uma refogada boa. A tonalidade deles, ó. A cor, que beleza aí, ó. Gente, feijãozinho molho, cozinhando. Franguinho caipira. O que que acompanha um franguinho caipira desse aí? Não podia faltar, né, gente? Aí, ó. Hortaliça aí, ó. Couvinha daqui de casa. Couvinha manteiga, que couve bonita, aí. Daqui a pouco eu vou picar ela. Eu mostro pra vocês. Mas vou falar com você, tá? Espia pra você ver que franguinho, como é que tá, gente. Fritinho já. Agora vou colocar na água, tampar. Deixar dar uma cozinhada, né? Na panela de pedra. Aí, pessoal. Galinha já tá com a nojenta, ó. Feijãozinho já tá assoviando aqui, ó. Espia pra vocês verem. Acabei nesse intervalo. Já acabei picando a covinha, ó. E o franguinho tá cantando.
couvinha picadinha. Depois é só refogar ela com aquele temperinho aqui maravilhoso. Aí, ó. Com a gordurinha de porco. E o arrozinho aqui, que tá na tigelinha aqui, pra depois fazer ele, eu mostro pra vocês. Beleza? Aí que maravilha, ó. Paninha caipira na panela de pedra. Feijãozinho cozinhando. Vai ficar no jeito, não é, pessoal? Panelinha aqui de fazer o arroz, ó. Bolinho de porco. Já tá fritando aqui o arroz, né? Vou mostrar pra vocês, já. O arroz tá fritando, ó. Muito belezura. Vou mostrar pra vocês aqui uma outra novidade aqui, ó. Tá vendo essa batatinha aqui? Pra gente colocar aqui dentro, ó. Aí, ó, a nossa galinha. Que beleza. Viu? E o arrozinho, gente, eu gosto de colocar um tiquinho de açafrão, ó. Pra ficar amarelo. Além de ser saudável, né? Então, é. Arroz, né? Então, tá vendo? Colocar o arroz, né? Mexer. É aí pra vocês verem aqui, ó. A corzinha que fica. Safrão, além de ser bom pra saúde, né? O arrozinho fica daquele jeito, tá? Aqui, ó. A galinha tá aqui, ó. Aqui é firma, fala e cozinha ao mesmo tempo. Canal de cantinho do Alexandre. Arrozinho, amarelinho aí, que maravilha. Né? Na panela de pedra também é arroz. Olha que beleza. Vendo? Aí, ó. Amarelinho. Agora nós vamos fazer o quê? Colocar a batata. A galinha. Né? Aí, ó. Mexer bem aqui. Por que, gente? A galinha caipira com a batatinha. Imagina essa batatinha, o sabor que ela vai ficar. Criançada gosta da batatinha, né? E uma batatinha assim ensopada. Um caldinho de galinha caipira. Nossa, a boca já tá enchendo até d'água. É isso aí, pessoal. Aí as criançadas gostam. Põe um caldinho desse aí com a batatinha pra elas. Eles comem, comem com vontade mesmo, né? Aí, ó. Vendo? Galinha caipira. Essa é a novidade. Galinha caipira com caldo e batata. Ai, que delícia. O arrozinho tá aqui. Mexendo ele. Aí, ó. Ó. Tá vendo? Beleza. Amarelinho. Tudo na panelinha de pedra. Aí, que beleza. Vou mostrar vocês aqui. Aqui, ó. Agora coloca a água nele. Né? Vou mexer. Olha a corzinha da água, olha. Do arroz. Aí. Depois vocês vão ver que arrozinho maravilhoso. Beleza? Opa. Aqui a gente já tampa. Que a batata vai cozinhar. E aqui a gente já tampa o nosso arroz. Daqui a pouco vai ficar no jeito. Beleza, pessoal? Aí, pessoal. Agora eu vou mostrar para vocês, já mostrei todo o cardápio, né? Agora eu vou mostrar para vocês aqui, refogando o feijãozinho, daquele jeito, na gordura de porco, já coloquei aqui, ó. Aqui é temperinho, e olha aqui, ó, que não pode faltar também para acompanhar. Um anguzinho também feito na lenha, viu? Olha lá, ó. Olha isso, gente. Bolinha de porco, o alho, também dá uma picadinha. Olha isso aí, ó. Ó. Agora vamos colocar o feijãozinho. Fritou. Gente, se você sentir o cheirinho que tá isso aqui, vou falar com você a verdade, tá? Gostoso demais.
Espia só pra vocês verem. Olha. Caldinho, feijão. Tudo na lenha, gente. Tudo na lenha. Aqui, ó. E a outra mão aqui, não cozinha mexendo, ó. Aqui vocês veem, ó. Aqui é desse jeito, ó. Mão esquerda no angu. E a mão direita no feijão. Tá vendo? Aqui, ó. Um pouquinho de feijão. Aqui, ó. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui. Como é que o negócio é no naipe, ó. Observe aí pra vocês verem, ó. Vou pegar o paninho. Mostra aqui pra eles aqui, ó. Feijãozinho refogando na banha de porco com tempero que eu faço. Um anguzinho também fazendo aqui, olha. Olha aqui pra vocês verem. Vou voltar a mostrar pra vocês verem que delícia. A galinha caipira com batata. Olha que maravilha. Olha o arroz com açafrão. Que beleza, né? Aqui a esposa deu um grito no final aqui. Cadê a cebolinha? Lógico que o cheiro verde vai no finalzinho aqui pra completar, né, gente? Olha pra você ver que maravilha. Aí, pra finalizar, aqui, ó. Ó. Feijãozinho refogado. A cor que daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. E um anguzinho. Beleza, pessoal? Olha a couve. Vou mostrar pra vocês a couve. Eu piquei ela. Olha aqui. Que maravilha. Fininha. Olha que belezura. Refogar ela no alho. Gordurinha de porco também na banha. Beleza? Vamos mostrar pra vocês no final. Aí, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui. Refogando a couve. Temperinho caseiro, ó. Acabou banho de porco também, ó. A banha de porco, viu? Olha lá. Agora. É. O banho de porco. Temperinho caseiro. Vocês veem aqui, ó. É. Aqui, ó. No jeito já. É só um choque mesmo, viu, gente? Vamos dar uma mexadinha. Né? Já tá no jeito. Bora mostrar pra vocês. Olha bem. A nossa galinha. Né? Olha o cheirinho verde. Não pode faltar. Vamos lá, dá aquela ketchup, né? Ó. Olha o cheirinho verde, ó. Vocês viram, ó. Aí, ó. Ó. Aí, ó. Beleza? Espia aí pra você ver nessa galinha. Cheirinho verde. O arrozinho. Um jeito. O anguzinho. O nosso feijãozinho. Refogado. Bonitinho, olha pra vocês verem. Viu? Nossa couve. Olha a couve aqui, gente. Tá no jeito, viu? É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Foi especial aí pros inscritos do canal Tio Cabelha. Aquela galinha caipira lá. Foi feita aí no fogãozinho de lenha, na panela de pedra. Fiz com todo carinho, com todo amor. Então, aqueles que realmente gostaram do nosso trabalho, se inscrevam no canal lá. O Chico deixou o link para vocês se inscreverem. Beleza? Que Deus abençoe todos vocês. Um forte abraço.